Me lembro, cara, de no meu quarto eu dormia, dormia num quarto eu e minha irmã, assim, uma cama de solteiro, tinha uma TV bem na minha frente, assim, e eu ficava lá de madrugada vendo aquelas lutas reprisadas, que eu falava, porra, mano. Que legal. Meu pai precisa assinar esse canal aí ver só que é ao vivo e tal, não sei o quê. E, e cara, é, a gente tava aqui nos bastidores e tava contando pra gente. Eu quero que você conte de novo aí pra galera, como é que foi que você entrou. Que no MMA, porque você estava por lá, no, quem narrava era o Sérgio Maurício e o, e o Lucas Pereira, o Lu, que está hoje na Record. Na Record. E o na, na Sérgio Naband. O Sérgio Naband fazendo Isso. Fórmula 1, sim, um sim, cara sim, incrível, sim. a gente sim, adora. excelente, excelente. E você entrou para narrar é. MMA sem saber nada, né? Exatamente, porque o que, que acontece? Eu era já narrador do Sport TV e do Premier há muitos anos, né e lá a gente fazia de tudo, né? Uhum. Eu narrei todas as modalidades olímpicas e algumas que não faziam parte do programa olímpico lá no Sport TV. Então eu aprendi muito lá no Sport TV na rede de tudo lá. E um determinado dia estava é, começando a virar febre no Brasil MMA, uhum. ainda na época do Pride, antes do UFC explodir. E o meu chefe na época virou para mim e falou assim: João, a, a demanda de lutas está aumentando muito. E como a gente não narrava só MMA, a gente narrava vários esportes, inclusive Sim. futebol, era muita coisa realmente para fazer. E eu preciso que você dê uma ajuda ao Sérgio e ao Lucas. Você narre alguns eventos junto com eles. Falei, tá bom, só tem um problema. Eu não sei nada disso aí, pá. eu nunca vi uma luta. Disso. Eu não sei quem é quem. Eu não conheço nada, eu nunca vi isso, mas. Aí ele virou para mim e falou assim: conversa com os comentaristas. Você tá escalado para tal evento tal dia. Tipo assim, se vira, garoto. Foi o que eu fiz. E aí contei muito com a ajuda de Joinha, Carlão Barreto, grande Carlão, Carlão Barreto, Paulo Borracha, uhum. grande Borracha que passou por um problema de saúde e tá se recuperando. Esses caras me ensinaram. O que era MMA. E aí o que, que aconteceu? Minha primeira transmissão foi com o Joinha. E aí eu fui falar com ele, Joinha, o seguinte, eu não, eu não entendo direito como é que funciona isso, eu não sei nada. Ele falou, garoto, é o seguinte, você é narrador, já te vi trabalhando e tal, você é um bom mestre de cerimônias, tá? apresenta o um evento, fala, nós estamos aqui no praia de tal, em tal lugar, vai lutar daqui a pouco fulano e Beltrano pela categoria tal, peso tal, papapá, pá pá, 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 pá. Joinha, pá, aí. Ele falou para mim: quando eu estiver falando durante a luta, você presta atenção que eu vou estar tá falando dos golpes, dos movimentos, das situações, do jargão da luta. E aí eu fui prestando atenção. Então no primeiro evento, ele, ele falou mais do que eu ali durante a luta, uhum. e eu fui pegando Guilhotine e tal, armeloque aquela coisa uhum. toda, tá na guarda, saiu da guarda, uhum. E aí eu fui decorando. Falei, ah, isso aqui que é isso, aquilo ali que é aquilo. No segundo eu já tava um pouquinho mais à vontade. Uhum. No terceiro melhor ainda. E aí foi, né? E aí foi. A coisa foi foi fluindo. E, e uma coisa que me ajudou também é que eu percebia muito que todo mundo comentava ah, é um evento muito é um evento muito pesado, né? Agressivo, tem muito sangue. Vale tudo, né? Vale tudo. E ainda é, não tinha tantas regras estabelecidas tinha. depois que é. veio, né? Com o UFC. Sim e aí eu falei cara eu preciso arrumar uma forma de transmitir isso que seja algo que deixe mais leve o evento e que as pessoas comecem a se divertir com aquilo uhum. e aí surgiram uns bordões malucos ali eu falava coisas que eu não podia falar uhum. é, no futebol né uhum. e, e aí não certo pegou a galera curtiu né eu não falei é, fora do isso, eu deixei para falar aqui uhum. mas para mim a melhor narração sua uhum. foi a luta isso eu tô falando melhor narração sua Geral. Geral. Pô, que Obrigado. Foi a luta Anderson Silva e Vitor Belfort. Pô, espetacular. Isso aí, para mim. Que cara, luta. V... Anderson Silva humilha Vitor na hora do humilha? chute. É, Vitor Aquilo ali. Foi, ah, foi aí. daí que você gostou da palavra humilha? Cara, pô, cara. Daí eu comecei a usar esse verbo. É. Esse verbo. Porque ali no. É, é, é engraçado assim. Foi demais. O, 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 o futebol, embora seja o esporte mais popular de todos. Na época que eu trabalhava lá no Sport TV, existiam algumas regras, algumas limitações que você não podia uhum. falar determinadas coisas. Uhum. Era o, o padrão. Script, sim, aí, estabelecido pela uhum. empresa, né? Toda empresa tem o seu padrão. Você fala isso, não pode falar aquilo, evita falar aquilo, isso é natural. Uhum. E no futebol, tinha coisas que eu tinha vontade de falar, mas eu não podia falar. Uhum. E quando eu cheguei no combate, o combate estava começando, não tinha ainda muito um caminho assim estabelecido. E aí eu me senti livre ali para falar o que eu pensava. E aí comecei a falar um monte de Groselha, e muitas delas pegaram. Né? Desarmou o disjuntor. É. Né? Pior do que dívida que, que, com a Giota, é. <laughs> né? Uma encrenca maior do que dívida com a granada sem pino, hum. torcicolo de girafa. E aí foi, cara. tem alguma... Você tem, sem imagem, é e... tem alguma luta que você, que você guarda com carinho assim, tirando essa que, que a gente se deu aqui? Essa é muito, muito legal. Tem a, É muito forte, muita repercussão até hoje. Tem a luta do Anderson Silva com Charles Sonnen também. A primeira, você narrou. Que, que ele Que tomou atraso. Nossa, eu não lembrava que tinha sido você nessa. E de repente, aos 30 segundos para terminar, ele encaixa uma chave de braço e o Charles Sonner bate. É. E ele vence, aquela foi apoteótica. Essa, essa luta, daí essa também luta foi. É a grande luta. Foi da história, demais, foi é. demais. Grandes lutas também do, do Zé, né? O Zé que se aposentou recentemente, inclusive, uhum. tive com ele há pouco tempo atrás tal. Muito legal o carinho dele, porque eu narrei. É, antes dele ir para o UFC, eu. WSC Exatamente no, no evento anterior que ele começou a despontar, uhum. né? E ali também o Minotauro. Sim. Né? Tem uma luta do Minotauro também que me marcou muito, mas essa é uma. Não, não foi legal, porque foi quando ele foi nocauteado pelo Caim Velasquez. Sim. Né? Que ele levou um, um golpe no queixo e apagou. Aquela foi ruim para nós brasileiros, mas também teve uma, uma repercussão muito grande. Então foram vários. Vanderlei e Vanderlei Silva, o cachorro louco lá no começo. Uhum. Então foram grandes, grandes momentos. Você pegou aquela momentos. saga do Vanderlei contra o Kazushi Sakuraba? Não chegou a pegar? Hum, cheguei um pouquinho depois. Ah, você chegou depois? Cheguei um pouquinho depois. essa época ainda era o Sérgio. Era o Sérgio, né? O Lucas e tal. Mas eu, eu tive essa sorte também de, de quando eu comecei a fazer. A coisa começou a explodir. Uhum. É. Porque todos eles, o UFC foi crescendo de, de relevância, de organização, transmissão. E o brasileiro acompanha muito o esporte que o brasileiro uhum. está ganhando. Uhum. E de repente vem uma avalanche. Vários brasileiros Muita ganhando, o Brasil dominando todas as categorias. Uhum. E eu fui narrando essas lutas que realmente é, marcaram época. Então, até hoje eu sou eu não narro desde 2011. Já são 11 anos que eu não Sim. narro. MMA e, e até hoje muita gente lembra como você. É, você narrou o áudio ali é. na época. do Foi um momento muito Luar, marcante da do... minha carreira, muito é. legal. Eu, ali o Anderson já era campeão. Você tinha, você tinha Maurício Shogun você sim. tinha Nyoto Matidas. Nyoto sim. Você tinha Rogério Minotoro, Rodrigo Minotolo. Tinha muita gente, cara. Muita gente. O Brasil tinha muita vários gente. lotadores em todas as categorias e é. dominando. E hoje deu uma caída porque não tem mais um brasileiro assim. Tem poucos, né? É, e assim, é, os outros foram é, pegando a. O jeito de enfrentar os brasileiros foram se aprimorando, intercâmbio, foram lutando com os brasileiros. Então, vários outros países começaram a, a despontar também, né? E o Brasil teve uma queda. Aquela safra foi espetacular, né? Uhum. Que apareceram vários uhum. fora de série no mesmo momento. É. E foi maravilhoso porque se viu para impulsionar o esporte, que até hoje está aí muito consolidado, sim, né? Muito, um do, até hoje é um dos esportes que mais tem. E, e... Repercussão na mídia. E...